Olá pessoal, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal de Roblox Rainbow Friends. Então, eu tô gravando isso no sábado. Ontem lançou o Rainbow Friends 2. Por que eu nunca trouxe o original? Porque, primeiro, eu não gostei do jogo. E segundo, eu achava que nunca ia ter o 2. Eu tinha certeza que os caras fizeram lá. Teve uns produtos pirata em shopping, que eu não aguento mais ver isso. E era isso, achei que tinha acabado. Mas pelo jeito não. Pelo jeito vai continuar tendo coisa. Pô, será que... Então lançou dois, eu não sei absolutamente nada, eu não faço a mínima ideia do que vai ter. Eu só sei que tem um bicho azul claro, só sei que tem um bicho ciano, só isso, eu nem lembro direito como que é o bicho. Só que tem um... Nossa. Tá, só que tem um problema, né? Eu tenho que jogar o capítulo 1 nesse vídeo, depois eu vou fazer um do capítulo 2. Talvez eu possa ter dois vídeos em um dia só, talvez, tô pensando realmente em fazer isso. Eu vou zerar o capítulo 1 nesse vídeo solo mesmo, sem ninguém. Eu já sei tudo que vai acontecer, mais ou menos, não lembro direito. Eu sempre achei esse jogo muito... Ah, daí você me trola, cara. Daí você me trola que eu vou ter que jogar com geral aqui. É sacanagem, né? Ué, é tenso, né, cara? Você vai lá, cria um servidor privado pros caras me mandar de volta pra isso aqui. É tenso. Bom, pelo menos eu tenho certeza que também quase todo mundo aqui vai morrer, incluindo eu. Boa parte dessas pessoas aqui vão morrer. Então, né? Ainda uma viagem no campo. Ele é o... É o... A mascote horror, irmão. Mesma coisa de sempre. Só que esse daqui não sei qual que eu gosto menos. Esse é o Garden Mama. Deixa eu fechar esse chat, essas coisas pra não dar ruim. Tá. Eu lembro que um dia eu já buguei o jogo. Vendo essa loja aqui. Vamos poder ver, eu já joguei porque já trouxe pro canal, mas... O vídeo não foi pro ar, eu já gravei, mas não gostei do vídeo. Não gostei do jogo, não gostei do resultado. Também não vou ficar vendo guia. Ó, vou falar o que eu sei do jogo. Eu sei que eu acho que se passa no parque, acho que se passa no parque, não tenho certeza. E tem um bicho azul, azul claro, só. Eu não vi mais nada. Você me quebra, né? Tá, deixa eu diminuir o volume da minha voz aqui. Olha, mundo estranho. Alguém mexeu. Minha boca bem perto do microfone pra não dar ruim, né? Eu espero que esteja tudo certo. Olha, o cara que todo apareceu que ele foi encontrado. Deixa eu fechar a janela que vai ser tenso eu gravar vídeo com o carro passando a cada 5 segundos aqui, né? Olha, deu ruim. Bem-vindo. Eu preciso de sua ajuda. Meus blocos caíram. Tudo que você precisa fazer é encontrá-los e colocá-los de volta. Boa sorte. Tipo, esse jogo é bom. É o jogo do Roblox, para pensar. Mas no Roblox tem The Mimic Doors, cara. Então, não falar só porque o jogo do Roblox fala que tem que ser ruim, não é pior argumento não. Tá, eu tenho que achar esse bloquinho. Esse jogo é um pig. É um pig mascote horse. Tem que achar os itens. É um pig isso aqui, ó. Sério. Eu acho que é um pig isso aqui bom. Ó, tem aquela coisa ali, né? Tem um... Não... Eu vou chamar o nome do bicho normal. Azul. Se não me engano, o nome dele é só azul mesmo. É azul. Babão, acho que não é canônico o nome. Foi só... Canal pra, né? Canal mais infantil colocou. Nossa, já estamos destruindo aqui os caras, né? Que já todo mundo já pegou todos os itens. Espero que nenhum doente fique... Camperando com o item. Fiquei com o item na mão e não avança, né? Isso. Tô meio de boa, só usar a caixa pra me esconder aqui. Esse botão não agachar eu nunca usei, acho que na minha vida, isso aqui. Então tá de boa. Até agora já dei um monte de item ali. Também agora vamos começar a jogar. Nossa, o cara pegou todos os itens do mapa? Meu Deus do céu. A galera não chega no teatro.
Que agora não vou achar item nenhum, dá pra entrar aqui? Dá, é por isso que uso o Sega Char. Na verdade, já usei, acho, aqui. Ah, o negócio é sozinho. Você ainda acha a caixa bem melhor, né? Eu tenho a porta ali, né? O cara sempre se escondeu e dane. Eu vou explorando o mapa enquanto isso. Tô mostrando pra vocês. Porque eu acho que todo mundo já pegou as caixas. Tá. Ok. Aqui tem alguma coisa. Tá, ele tá definitivamente aqui. Esse azul é o mais de boa. Porque eu posso me esconder fácil dele. Sendo sincero, eu acho que ele pode, tipo, passar por dentro de mim com eu escondido na caixa. Que ele não vai ligar, não vai suportar. Que ele não vai matar. Baixou, né? Lixo. Nossa, eu trolei muito esse cara. Eu trolei muito aquele cara, eu ferrei muito ele. Tá, só mais um bloco, não é possível que ele vai morrer. Ah, deve ser, me quebra o jogo. Não, né? É, então, pelo jeito o bloco tá solto. Ó, o lugar do laranja. O problema desse jogo é uma coisa que é o meu problema. Porque eu morro por isso daqui. Porque eu acho difícil algumas coisas aqui. Ó, aqui é o lugar do laranja. Esconderijo do laranja. Da lagartixa. Teatro. Vou ficar aqui esperando, né? Porque é isso que a gente tem que fazer. Esperar a boa vontade dos caras de... colocar esse cubo aqui. Só vamos aqui. Vamos equipar aqui o triângulo. Ah, legal. Tá, acabou. Pegaram. Obrigado. Espero que Blue não tenha. Que o azul não tenha recebido não sei o que. Não dá pra ler. O verde. Eu sei que esse jogo chutou o balde. Ele só, é só o nome da cor do bicho. Não vai inventar nome. É isso, eu acho que eu não entendo esse jogo. Porque o Garta e a Mama tem uns nomes diferentes, mesmo sendo um nome bem genérico. Bem estranho. Esqueça um pouco, você precisar de energia para amanhã. Só que, tipo, sem sacanagem, colocar o nome do bicho de azul. Eu acho que nem eu tenho uma criatividade tão ruim assim. Tá, momento de descanso, né? Momento pausa, momento água aqui. Importante se hidratar. Tem essa caixa aqui, mas acho que não vou usar, não. É incomum. Deixa eu ver como que é essa daqui. Eu gostei dessa daqui que parece de concreto. Só que eu acho que é a normal mais bonita ainda. Parece que o Gui está acordado. Eu sei que eu posso bugar meu jogo aqui se eu clicar no inventário. Eu acho que ele sabe que você está aí. Não precisa se preocupar, ele é cego. Como ele pode pegar se ele não pode ver? É, ele é meio que uma parede que anda. Se você encosta nele, você morre. Tipo, ele ocupa. A gente deixa a comida. O corredor inteiro. É o corredor inteiro que ele fica. Como esse cara conseguiu pegar o item, eu não sei. Tá, eu não sei como que o jogo tá falando que eu tô atrás desse louco aqui. A luva. Olha aí pra você. Essa azul não tem medo, não. Ó, e eu não sou com medo no jogo, claro. Já me assustei antes desse jogo, né? Claro. Que eu me assusto, sei lá, eu me assusto jogando Murder Roblox, então... Tá, ele faz um barulho, parece uma bolinha de brinquedo ficando no chão. Olha a história, que legal, cara. Que interessante. Tá, por enquanto eu não vou ele, não. Consigo ouvir quando o cara lá tá perto, verde, que eu acho que ele é o mais chato. Dá pra pular. Nossa, a galera já colocou tudo lá. Não, pera, eu acho que eu tô com dois aqui. Tô piando aqui. Cadê? Ah, mano, dane-se. Ah, se aquele cara. Cadê? Cadê o verde? Esse verde é perigoso, azul não. Azul é um lixo. Cara, sério, jogo?
Você não vai deixar eu tenho que vir aqui na frente pra contar? Vai, vai embora. Pronto, agora tem que esperar os outros caras aparecer com o item. Certo, eu poderia ficar aqui, camperando até os caras chegarem, né? Qual que é a graça disso? Eu tenho que dar algum jeito de tirar print pra esse vídeo, né? Porque agora eu tinha achado um jeito de tirar print, fazer thumb, só que agora deu errado. Agora eu tenho que tirar print desse bicho aí. Perdi todas as prints, né? Tipo as thumb do Security Breach por causa disso. Agora eu tenho que dar um jeito de fazer a thumb. Acho que é F12. Tá, não lembro, acho que F12 começa a gravar. Não sei, eu não tô me preocupando mais com o thumb não. Tá, agora o laranja vai comer um pouco. Pegamos a comida para ele. Isso é uma surpresa. Laranja saiu da sua caverna. Talvez ele tenha cheirado a comida. O que é isso, não me tem? O microfone tá gravando, é importante ver, né? Eu ia desistir de gravar esse jogo se eu não tivesse. Será que todo mundo tá jogando isso aqui pra maratonar, pra jogar o 2 também? Eu gosto de fazer isso quando tem um jogo novo, tipo uma continuação do jogo, um novo capítulo, jogos anteriores. Depende, às vezes não, mas a maioria das vezes sim. Essa noite é a última noite, confia. Depois de você consertar a máquina, eu vou te mostrar por que você está aqui. Por que as aberturas começaram a vazar aqui? Isso é o roxo, né? Eu lembro quando, na primeira vez que eu zerei isso aqui, eu nem vi que esse bicho existia. Eu achei que era só um easter eggzinho. Depois eu vi que é um bicho que mata mesmo. O laranja aqui é o mais diferente. Não, espero que a galera vai pegar todos os itens. Tem que ficar esperto somente. Ah, mano, eles. Só com o verde. Com o azul aqui, é só me esconder. Ó, se eu passar na frente deles, não... Tá, se eu passar na frente daquele roxo, eu morro. Eu acho que se eu encostar na água eu morro, alguma coisa assim. Eu acho que se eu encostar na água tem um caminho ali. Tá, eu achei isso. Estragou a graça que eu tinha do bicho. É, o bicho era ruim e estragou agora. É que não bloqueia o caminho. Primeiro amigo do Blue, 1991. Como todo jogo tem que ser passado sério. Tá, agora eu vou me esconder. Porque o que me dá medo desse jogo é morrer, tem que fazer tudo de novo. Mongueza, né? Tá, eu não achei um fuzil. Então, o cara colocou ali. F pro Pedro. De um laranja. O laranja ele faz assim, gente. Até passa um caminho laranja no chão. Ele corre. Ele passa com tudo. É uma lagartixa que ele vai correndo. Se você estiver na frente, você morre. Eu acho que você não pode, tipo, nem perto, eu acho. Eu já morri pra ele do jeito mais idiota possível. Só que por enquanto ele não saiu. Eu acho que tem que dar comida pra ele. Eu queria achar esse esconderijo dele. Porque... Isso é meio ferro, né, cara? Tá, eu vi isso, hein? Tá, cara, não entendi como que esse bicho funciona agora, porque o caminho dele não tá no chão. Será que eles nerfaram um bicho? Pera, esse barulho era ele correndo? Achei que era um bicho da ventilação. Tá, isso é perigoso. E a galera não tá procurando o fuzil. Simplesmente não estão.
E os caras estão morrendo. Eu acho que é alguém que tá conseguindo que tá trolando. Só falta não conseguir zerar o capítulo 1 por causa dos troll. Aqui foi. Foi aqui que eles foram feitos. Cara, geral tá morrendo. Ele não fala. Ah, apareceu. Sempre caminha pro lugar certinho. Ah, é porque o verde tava aqui antes. Tá, agora é laranja. Ah, ferrou, né? Tá, eu vou bem devagar que alguém já deve ter achado outro, né? Só tá aparecendo um. Só apareceu esse no mapa. Então eu vou ter que esperar a pessoa aparecer. Eu vou bem devagarzinho no teatro. Que eu sei que é aqui do lado. Eu realmente espero. Tá, agora você me ferra, né, jogo? Deixa eu entrar, pelo amor de Deus. Quem que tá vivo? Ah, eu e mais três. Eu falei que ia morrer todo mundo, né? Tô torcendo pra não pra conseguir passar isso aqui sem morrer. Vocês não têm ideia. Voltando. Feu. Morri. Por favor, por favor, por favor. Ainda bem. Nossa, ainda bem. Ele não vai voltar, né? Não. Ah, tá, agora ele correu. Parece que alguém tem certeza de mostrar a laranja, mas ele tinha matado antes. Aí ele sai pra lá, agora que parece o item. Ela tem que esperar parar sem o barulho. Tá, eu vou indo, porque eu sei que é longe. Eu tô na caixa, acho que ele não me mata. Na verdade, eu não lembro se ele me matou na caixa já. Eu acho que eu tava sem a caixa. Cara, só vamos, né? Enquanto ele tá aí pra fora, eu não posso mais. É aqui! Eu achei que era longe. Foi aqui que eu vi aquele cara morrer, né? Tá, eu sei que ele não passa no teatro. Só isso que eu sei. Isso. Finalmente. O que está acontecendo? Isso não devia estar acontecendo. O que é? A máquina está bem? Está tudo muito escuro. Liguei a lanterna de alta qualidade, né? Que eu esqueci disso. Nossa, todo mundo morreu. Tá, vou fazer assim, agora vai ficar mais difícil porque eu liguei a lanterna de qualidade lá, o negócio, tipo, agora eu vou ter uma lanterna mesmo. Antes, tudo ia ficar só claro, eu consegui enxergar tudo, mas agora tem a lanterna, porque se tem a lanterna eu tenho que usar. Eu espero que eu não morra aqui, porque o bom de ter várias pessoas jogando, que eu fui carregar nas costas, né? Eu esqueci disso, no Rainbow Friends 2 eu também vou fazer, acho, vou jogar com mais gente, eu acho. É melhor. Enquanto a madeira de ligar o gerador de reserva. Quem sabe, talvez eu até deixe vocês saírem depois. Eu acho que eu vou passar dois vídeos um dia só, ou talvez um vídeo hoje e amanhã, eu não sei como que eu vou fazer. Depois realmente vai precisar disso, eu quero gravar logo esse Rainbow Friends aqui. Ué? Ó! Oh. Que foi isso? Tá, acho que aqui o roxo não vem. Droga. Morreu. Eu achei que esse brilhar de... Tá, o cara já rapou aqui, será?
Tá, essas cartas escondidas eu vou também. Cara, não, pera, gente. De verdade, essa lanterna tá muito ruim. Tá, tipo, muito ruim mesmo. Vai ter que ser assim. Porque, ó. Se eu venho e faço isso, não tô cagando na lanterna. Vai, vou jogar assim, então. Isso. Eu vi o bicho já me escondi, né? Seu troll. Ele veio pra cima de mim? Ou foi um cara ali? Por que ele correu? Isso é sacanagem. Olha, eu não tenho certeza do que eu devo fazer. Ai, verde. Dá pra colocar na caixa. O laranja tá passando aí. Agora passamos e ele ainda tá correndo. Tá. Dá pra ganhar. Esse bicho é azul, a gente vai. Dá pra jogar o jogo inteiro só na caixa, mas aí perde a graça, né? Eu ando bem devagar. Ainda bem que não anda rápido, né? Imagina, você anda rápido nessa caixa aqui. Você, tipo, o super escudo. Você não morre pro azul, acho que pro laranja você também não morre nessa caixa, eu acho. Pro verde eu sei que ele mata na caixa. E o roxo não... Tenho certeza agora. Eu não vou nunca passar ali, cara. Eu não tenho nem por que tentar passar ali. Tem uma pilha aqui. Bem devagar. Tem que jogar safe aqui. Mais uma. Não sei se é laranja que tá correndo. Tá, acho que o roxo tá ali. Não. Tá, o azul tá aqui. É laranja mesmo. Esse espaço é laranja. Não tem como ser o verde nem o azul. Ai, F. O cara do Free Fire morreu. Tá. Não. Ai, tá de boa. Vou que eu passo dentro desses dois e não morro. Bom, eu vou fazer assim, vou ficar quieto. Porque vai que eu tô falando isso e eu morro. Não seria nem um pouco divertido. Eu tô quase tirando essa lanterna, porque tá bem chato. Enxergar, a iluminação dela tá bem ruim, pra ser sincero. Se não tivesse tão ruim assim. Ah, meu Deus, só por que eu fiz isso, cara? Ai, o cara conseguiu, nossa. Ainda bem. Ligou o gerador. Achei que tinha que andar. Parece que estamos de volta aos negócios. Obrigado por ligar a energia novamente. Como recompensa, vou deixar vocês irem. Mas primeiro, vou te dar uma festa de despedida, tá? Tem eu mais um cara, viu? Isso? Certifique que todos resgatam seus ingressos para a festa. Depois da festa eu vou deixar vocês irem. Depois de todo mundo morrer, né? Eu prometo. Tem eu... E aqueles...
CK, RG, CK. Free Fire, ele morreu. Ah, tá. Ah, peguei. O cara até ficar. Não, mas ele que tá com o negócio ali, não fui eu. Foi ele que ligou o gerador. Fiquei pra caixa em comum, né? Olha, parece ele do lado. Nunca entendi o que era é caixa, então. Estou tão feliz que você veio. Prepare-se para um delicioso bolo de despedida. Quando todos receberem uma fatia de bolo, eu vou abrir a saída e vocês podem ir para casa. Divirta-se lá, eu acho que não era pra ter esse barulho aí não, hein, jogo. Eu acho que não é. Tipo, o intuito não era. Não estoure os balões. Desgraçado. Eu odeio esse maluco. Olha que miserável. Tomara que morra. Tomara que morra. Tá, por favor, cutscene, me ajude, colabore. Morreu. Por favor. Meu Deus. Tá, ok. Ok. O bolo, me dá o bolo. Estourou no garfo. Abre essa porta. Deixa eu pular. Ah, tem que tirar isso, entendi. Meu Deus. Nossa, veio. O cara se ferrou? O cara ficou pra trás. Ai, eu achei que tinha morrido. Tá, o cara ficou pra trás. Vamos! Passa! Passa! Que maluco burro. Ah não, fechou na cara dele, é verdade. Ok. É, né? Esse final foi vira volta, né? A morte de no final ele prometeu os Rainbow Friends. Tá, mas seria que sacanagem esse final, hein? Tá, não é tão ruim quanto eu lembrava. Só que não é bom. O jogo não é ruim, só que não é bom. É pior que Garten Rubamban 1? Não. Esse jogo é bem melhor que o Garten Mama 1. O 2 eu não sei. Sei que ele solo o Garten Mama 1. O Garten Mama 1 acho que foi o pior jogo que eu já joguei na minha vida, eu acho. E eu joguei o jogo do dinossauro do Google que solo aquele jogo. As coisas estão prestes a ficar muito mais loucas. GG. Em meia hora de vídeo. Obrigado por todos que ganhou. Se fosse esse de novo, spawn disponível. Jogo no final e cheguei os spawns. É isso, espero que vocês tenham gostado de Rainbow Friends. Vou agora gravar o segundo jogo aqui, né? Então, vamos ver como que tá o jogo. É isso, espero que vocês tenham gostado. Tchau.